essa simples casa de terra. Essa casa de terra tem estado nas nossas séries há muito tempo. Afasta um pouquinho, bro. Ok. Há muito tempo. E, tipo, é uma coisa muito importante pra mim. Essa casa de terra simboliza, tipo, muita coisa que a gente passou juntos. E com esse tempo eu percebi uma coisa que sustentava essa casa de terra. Você. Não! E eu lembro que você falou em conteúdo. Aí de conteúdo eu lembrei de uma coisa que torna a nossa amizade, sabe? Tipo, impossível. E torna, tipo, uma coisa maravilhosa que ninguém nunca teve antes. Uhum. O seu coração, que é um pedaço gigante de diamante. Cara, não precisa de mais nada, só eu e você. Pra tudo fazer uma nova aventura. O que vale a intenção? Fiz eu e o Jotinha de mãos dadas dentro da casa que é a minha mente com a mão. Olha aí, ó. Olha se não temos um gatinho! Eu acho que é a primeira pessoa que eu vou assistir por aqui! Jotinha! Eu acho que eu vi um gatinho, Jotinha! Ih, chamou de gatinho! Tem um gatinho aqui! Olha o gatinho da Mumu! Olha o gatinho da Mumu! Peguei! Nossa! Ó, eu fechei já de lã aqui. Toma. Mas é um anjo, né, galera? Como que eles continuam a ponte, por favor? Eu tenho um pouco bloco, eu não volto pra base. Vou usar os blocos aqui agora. Ah, o que é isso? Uma gatinha. Aqui agora. Ah, o que é isso? Uma gatinha. Mas é isso, né, Monkeys? Você perdeu, ganhei. Espero que tenha gostado do vídeo, pessoal. Todo mundo que assistiu. Lembrando que teve duas visões. Passa no canal do outro pra saber como uma pessoa escondeu o botão. É isso mesmo. É isso, interessante. Monkeys. Tem um a beijo. Visão de Jotinha tá aqui. A minha visão tá aqui. Eu vou dar um beijo nele, ó. Ah! Okay. Então valeu, galera.